Abençoados e amados e eleitos da graça de Deus, estamos de volta aí, amados, com mais aí um estudo aí. Eu peço os amados aí que nos ajude aí, se inscrevendo no nosso canal, dando seus likes, né? Dê seus comentários aí, né? Nos comentários do YouTube, amém? E ajuda-nos a crescer. Ajuda o nosso canal a crescer para podermos levarmos o conhecimento da graça de Deus a mais pessoas. Amém? O tema do estudo de hoje é: a salvação por graça não acabou. A salvação por graça não acabou. Eu ouvi um irmão dizer que a salvação por graça já acabou. Não! Não acabou, amados. Se acabou como esse irmão crer, como ficam nossos irmãos que ainda estão no sistema religioso? Ah, mas eles estão salvos. Abençoado, precisamos entender que há duas formas de salvação. A primeira forma de salvação é a salvação no Espírito. A salvação do Espírito. Nós somos o Espírito no corpo de carne. Então nós, no Espírito, somos salvos. Quando a Bíblia diz, né? Mas um irmão me perguntou, né? Mas onde a Bíblia diz que somos salvos no Espírito? Abra suas Bíblias aí em Efésios 1, 4, 5. Amados, é só você ver, é só você analisar. Se já somos predestinados desde antes da fundação do mundo, amém? Se somos eleitos, se somos abençoados, se somos, né, escolhidos desde antes da fundação do mundo, então somos salvos. Ou não? A palavra nos diz que somos escolhidos nele, em Deus, antes da criação do mundo. Isso é salvação. Ou não? Amém? Então, amados, já somos escolhidos. Já somos predestinados. Amém? Desde antes da fundação do mundo. Antes de você vir nesse mundo, você já era salvo em Deus, porque você, né, nasceu lá no céu com Deus. Amém? Já cansei de falar sobre esse tema. Quando os filhos da alva rejubilavam, amém? Ali Deus está falando para Jó. Quando ele estava criando todas as coisas, onde tu estava, Jó? Depois ele diz: tu sabes, porque é grande o número dos seus dias. Ali Deus está falando número de dias espirituais, não está falando número de dias carnais. É logicamente que Jó não lembrava porque estava no corpo de carne. Quando o espírito entra no corpo de carne, há um esquecimento por causa do corpo de carne. E como o irmão André sempre fala, não estou aqui ensinando nada para ninguém. Estou aqui fazendo o irmão se relembrar daquilo que ele, no consciente espiritual dele, já sabe, já conhece. Houve um esquecimento. Então estamos aqui relembrando os irmãos, assim faz o irmão Elcio Jesus, o irmão Lucas Medeiros, irmão Geraldo Moraes e vários outros irmãos aí, para mim não dá para me guardar na cabeça o nome de todo mundo. Então, abençoados, o que que acontece? Estamos aqui apenas fazendo o irmão se lembrar novamente da onde ele veio, e quando ele veio, já veio predestinado em amor
Amém? Para ser santo e irrepreensível e herdeiro de Deus. Então você já ganhou todas essas coisas porque era salvo. É só analisar a palavra. Amém? Então no Espírito já somos salvos. Mas a segunda salvação, eu não falei que estamos aqui para fazer vocês se relembrar, e quando vocês começam a viver a graça de Deus, é porque o seu consciente espiritual está começando a lembrar daquelas coisas. Por isso aquilo entra com sabor doce. Entra com satisfação. Você aceita aquilo com satisfação. Passa a gostar daquilo. Porque você começa no seu consciente espiritual. Você começa a aceitar aquilo porque você já vivia aquilo. Já conhecia aquilo. Amém? Então estamos aqui fazendo os irmãos relembrar. Essa é a segunda salvação. É a salvação da alma. Você está no corpo de carne. Você precisa da salvação da alma. Espírito é uma coisa. Alma é outra coisa. A alma você precisa para movimentar o corpo de carne nesse mundo físico. Amém? A alma é um sentimento. É a sabedoria da carne. E no momento que esse sentimento está ligado a um sistema religioso que não te ensina a verdade, então a sua alma não está salva. É uma salvação mental. A sua mente não está salva. Então, se a salvação já acabou, porque o irmão diz, não, Cristo lá na cruz batizou a todos, em 70 terminou a sua obra, né? E todos que foram salvos, e agora acabou a salvação por graça, porque o tempo da graça acabou. O tempo da graça não acabou. João diz que viu e acha, ele diz anjo, mas logicamente que a gente sabe que foi acha, sentado na nuvem. João disse que estava sentado sobre uma nuvem e com um evangelho eterno nos seus braços. Evangelho eterno nos seus braços. Então, a graça de Deus é um evangelho eterno. Amém? É um evangelho eterno. Não acabou em 70. Ele começou realmente na sua plenitude em 70. Na plenitude, que Paulo já pregava antes, mas ainda tinha os dois pactos se guerreando. Então, não era pregado na plenitude da graça. A plenitude da graça passou a ser pregada no momento em que a lei acabou de fato. Fisicamente, que não havia mais templo. Amém? Ali começou, na plenitude, a graça de Deus. Para a salvação da mente dos povos, depois de 70. Amém? Depois de 70. Hoje, quando a pessoa com essa graça, ela passa a ser salva mentalmente. Salva de quê, irmão André? Salva da mentira, salva das falácias religiosas, salva do falso diabo, salva do falso dízimo. Amém? Salva do falso buscar o Senhor no monte, da falsa fogueira santa,
Isso tudo é artimanha religiosa para prender, né, os irmãos na igreja, distrair eles, fazer teatros para distração e não dizem a verdade, não ensinam a verdade. E as pessoas ficam sem conhecimento. E o profeta já falava: meu povo sofre porque lhe falta o conhecimento. Amém? E se a graça acabou, então, como ficam nossos irmãos lá no sistema religioso? Porque a Bíblia diz, né? A Bíblia é clara. A Bíblia diz: quando se converterem ao Cristo, o véu será retirado. Lá no sistema religioso, eles não estão convertidos ao Cristo. No sistema religioso, estão convertidos a Moisés. Porque todas as obras que eles praticam é de Moisés, é as obras de Moisés. Amém? A chamada ceia é Páscoa judaica, ordenada por quem? Moisés. Amém? Jejum, um falso jejum, ordenado por Moisés. Mas não é daquela forma que Deus nunca quis dar, da forma que eles fazem, não é a forma que Deus quis. Deus nunca quis que eles fizessem jejum daquela forma. A Bíblia é bem clara e mostra o jejum verdadeiro que Deus queria. Mas eles fazem errado. Mas seguem a norma de Moisés. Amém? Todos os rituais, orações religiosas que eles fazem aí é uma imitação da lei de Moisés, abençoados. Hebreus 6 diz: deixa de parte essas coisas. Os princípios elementares, né, são aquelas coisas que você aprendeu de princípio antes de conhecer a graça de Deus. Na lei, a pessoa aprendeu toda a lei de Moisés, e quando começou a servir o Yahusha, homem, né, o Jesus Cristo, ele falou, o Paulo disse: deixa essas coisas de Moisés de lado, separa isso da doutrina de Jesus Cristo, não mistura, porque Pedro misturava. Pedro tinha Jesus como seu Senhor, mas praticava as ordenanças de Moisés. É como o sistema religioso de hoje, evangélico, faz. Diz que Cristo é o seu Senhor, mas pratica os rituais, as orações que Moisés ensinou. Então a Bíblia diz: quando eles se converterem ao Senhor, o véu lhe é retirado. Quando se converter ao Senhor, então o sistema religioso não está convertido ao Senhor. Eles podem até crer, mas continuam praticando as obras de Moisés. Então não estão convertidos ao Senhor. Então quando eles converterem ao Senhor, o véu lhe é retirado. É assim que a palavra nos ensina. Amém? Então eles não estão salvos. Eles são salvos no Espírito. Aqueles que estão lá, que são predestinados, né, são salvos no Espírito. Não na carne. Não na mente carnal. Precisam da salvação mental. Amém? Precisa da salvação mental. Somos salvos espiritualmente, porém precisamos da salvação mental. Amém? E os irmãos que estão no sistema religioso ainda não alcançaram
essa salvação mental. É mais uma etapa que eles têm que avançar. É mais uma etapa que eles têm que seguir. Amém? Mas, o que, que a Bíblia diz? Como crerão se não há quem pregue? Então eu, irmão André, e outros irmãos, Lucas Medeiro, Alto Jesus, irmão Geraldo Moraes, enfim, Cristiano, estamos aqui para isso, para pregar a graça de Deus para que vocês possam crer. Como crerão se não há quem pregue? Então estamos aqui, a cada dia aqui, procurando normas, procurando jeito de poder explicar com clareza a palavra da graça de Deus para que vocês possam entender com clareza aquilo. Observe aí, 1 Coríntios 15, vamos começar aqui no 1. Também vos notifico, irmãos, o evangelho que vos tenho anunciado, o qual também recebesteis e no qual também permanecesseis. Qual é o evangelho que Paulo estava anunciando? Era o evangelho de Mateus? Era o evangelho de Marcos? Era o evangelho de Lucas e João? Não. Ele está se referindo ao evangelho do Cristo glorificado. E ele fala, o evangelho que vos tenho anunciado, o evangelho do Cristo glorificado, Paulo chama de ressuscitado, é a mesma coisa, que vos tenho anunciado, a qual também recebeste e no qual também permaneceis, pelo qual também sois salvos. Se eu tiverdes de tal como vos tenho anunciado, se não há que creste em vão. Então você é salvo pelo evangelho do Cristo glorificado. A graça de Deus. Você é salvo pela graça de Deus. Como ele diz aqui, se estiverdes de tal como vos tenho anunciado. Se você seguir a graça de Deus, como ela tem que ser. Paulo diz, como eu tenho anunciado. Se você crê na graça de Deus, como os pregadores da graça de Deus ensina. Dentro da palavra de Deus, é lógica. Porque tem muitos pregadores da graça de Deus que estão fugindo da regra. Se você crê na graça de Deus como ela é, como ela ensina, amém? Você é salvo por ela. É somente pela graça de Deus que somos salvos, amados. Pelo sistema religioso, não somos salvos. Salvos mentalmente. Eu repito para vocês. Salvos mentalmente. A salvação mental precisa da graça de Deus. Se você seguir a graça de Deus, como ela tem que ser? É como Paulo diz aqui, pela qual também sois salvos, se eu retiver de tal como eu tenho anunciado. Se não é que creste em vão. Se você crê em vão, ah, irmão, não, eu estou seguindo a graça de Deus sim, isso aqui. Ah, não, eu estou aprendendo, sei tudo. Não sabe tudo, amados. Não sabe tudo, porque a graça de Deus, a cada dia, vamos aprendendo mais, mais, mais. Amém? Então, os nossos irmãos do sistema religioso, ele precisa da graça de Deus.
Eles precisam ser ainda salvos pela graça de Deus. A mente dele ainda não, a mente deles ainda não estão salvos. Porque só a graça de Deus salva. E a graça de Deus não está no sistema religioso atual. Amém? Quando você vai aprendendo a graça de Deus, você vai entendendo muitas palavras que o Evangelho nos mostra e que talvez você não entende, mas quando você conhece a graça de Deus, você começa a entender, refletir melhor nas coisas. A palavra diz, né? Pela graça sois salvos mediante a fé. Aí você começa a entender que essa fé se refere à graça de Deus. Porque a própria Bíblia diz que a lei não é baseada na fé, mas em obras. A lei é baseada em obras. Quando se refere à fé, está se dizendo sobre a graça de Deus. Então, pela graça sois salvos mediante a fé. Você é salvo pela graça de Deus, pela fé do que a graça de Deus te ensina. E diz, não por obras, aqui se refere obras da lei, não pelas obras da lei que é ensinada no sistema religioso, em geral, evangélico. Você não é salvo para aquelas coisas que ensina nas igrejas evangélicas. Mas você é salvo pela fé na graça de Deus. Não é por obras para que ninguém se glorie. Não, eu estava querendo receber aqui um dinheiro que estava preso lá. O advogado não conseguia resolver. Eu fiz uma campanha, recebi. Eu fui lá buscar o Espírito Santo no monte, recebi. Eu dei meu dízimo, paguei o preço, recebi. Então, amados, não foi Cristo que te deu a graça, mas foi as suas obras que fez você receber os seus êxitos. Amém? Então, por isso que pela graça sois salvo, para que ninguém se glorie. Para que você não venha se gloriar, falar, ah, se eu não fizesse minha campanha, eu não, meu problema não resolveria. Que bom, amado, que Deus te deu a graça de receber o êxito que você tanto esperava. Não. Foi Deus, não foi eu. Porque eu que fui do monte buscar o Espírito Santo, eu que fiz campanha. Então você começa a se gloriar daquilo. Então, se eu não fizesse isso, se eu não fizesse aquilo, você começa a se gloriar. Então é pela graça que sois salvos, não pelas obras da lei, para que ninguém se glorie. Glorificado é o nome do Senhor Jesus Cristo. Glorificado não é o homem. Glorificado é Cristo. Glorificado é o nosso Deus e Pai. Por isso que é pela graça que sois salvos, mediante a fé na graça de Deus. E não pelas obras que o sistema religioso te ensina, para que você não venha se gloriar. Amém? Então você, quando conhece a graça de Deus, começa a entender essas palavras com facilidade, com clareza. Porque fomos feitos por boas obras. Boas obras. Que boas obras são essas? É obra de sacrifício religioso? Que boas obras são essas? Ah, vou lá cear com o Senhor. Que essa é boa ou boa obra? Não, amados. Boas obras é você crer na palavra de Deus e servir a graça de Deus, viver a sua vida no dia a dia baseado no que a graça de Deus te ensina. Se for fazer caridade a algumas pessoas, fazer essa caridade baseado na graça de Deus,
como Cristo sempre ensinou, né? Então, não se gloriando de nada dessas coisas, não achando que o mérito é seu, isso é boas obras. Fazer aquilo, como diz o ditado popular, fazer sem ver a quem. Dar com uma mão, mas esconder a outra. Tá entendendo? O ditado popular sempre diz essas coisas. Ajudar com o pensamento de estou ajudando para Deus me retribuir. Não, isso não é boas obras. Boas obras é amor. Boas obras é ser ajudar um necessitado por amor, sem reter nada em troca, sem achar que estou fazendo isso e Deus vai me retribuir. Não, amados. Amém? Todas as pessoas que faz uma coisa achando que Deus vai retribuir, isso não é boas obras. Isso não é boas obras. E isso é má obra, porque isso é obra da carne. A carne que sempre quer fazer algo, querendo receber algo. O espírito não. O espírito é amor. Aonde é o Espírito de Deus, aí há liberdade. O Espírito de Deus está dentro de você. Então você tem que trazer a liberdade para o seu povo. A liberdade para o seu irmão. A liberdade para aquele que você está querendo ajudar. Amém? Sem requer nada em troca. Isso é boas obras. Amém, abençoados? Então, a salvação por graça é mental. É mental. A sua mente, sua alma carnal tem que ser salva. A sua mente. Quando a gente fala alma carnal, a gente fala da mente. Muitas pessoas confundem alma com espírito. No espírito você já é salvo. Mas a sua mente carnal, que é a alma, essa precisa ser salva. Salva no dia a dia. Salva das mentiras religiosas. Né? Salva a cada dia. Você tem que procurar essa salvação. Salva daquilo tudo que, né, os chamados pastores hoje ensinam e que não é a realidade que a palavra ensina. Você tem que ser salvo dessas falácias religiosas para que sua mente venha ser realmente a mente de Cristo. Amém? E a Bíblia diz que vós tens a mente de Cristo. Para você ter a mente de Cristo, você tem que ter a salvação em graça. Amém? E somente pela graça sois salvos. Amém, amados? E nossos irmãos do sistema religioso ainda não têm a salvação mental. Ainda estão vivendo na mentira. Ainda estão vivendo na manipulação dos seus, né, professores espirituais, os seus chamados bispos, pastores, os senhores, que retêm conhecimento para eles, mas não dão para o povo. Amém? Você tem que ser salvo dessa corja. Tem que ser salvo desses cães gulosos. E somente a sua mente, né, desperta para a graça de Deus, poderá te dar visão para você fugir dessa mentira. Você não vai mais ser manipulado. Tem um amigo na internet que fala: tem que fugir da Matrix.
É verdade, a Matrix é aquilo que é formatado religiosa, religião, política e aquilo tudo que é formatado para as pessoas, né, aprenderem e que na verdade não é a realidade das coisas, não é a verdade das coisas. Fizeram aquela manipulação religiosa e as pessoas vivem anos e mais anos naquelas coisas que é mentira. E essa matrix está na religião, está na política, está na história. Porque essas três coisas comandam o mundo. Você tem que sair fora disso, desse pensamento criado para dominar a massa. Principalmente você que é religioso. Tem que fugir dessa, como diz o meu amigo, fugir dessa matrix religiosa. O momento que você absorver a graça de Deus na sua mente, nada mais vai te manipular, nada mais vai te enganar. E o Cristo que mora dentro de você vai ser ativado. E você, quando pegar a palavra de Deus para ler, vai entender com clareza todas as coisas. Por isso que a Bíblia diz: vós tendes a mente de Cristo. Essa mente de Cristo começa a ser ativada em você no momento que você começa a viver a graça de Deus com fé. Amém? Como Paulo diz, né? Se retiverdes de tal modo como vos tenho anunciado. Amém? Amados, se gostou desse estudo, se foi bom para você, se esclareceu muitas coisas para você, eu peço a você que compartilhe esses vídeos para mais, quanto mais pessoas possível. Amém? Se não é inscrito, se inscrevam. Indique pessoa para se inscrever. Ajude nosso crescimento aí, para poder levar esses conhecimentos a mais pessoas. Dê seus comentários lá no YouTube. Amém? Não esqueça de dar seus likes. Agradeço a todos vocês. Espero que tenham entendido. Amém? Fico por aqui. Muito obrigado. Até a próxima. Graça e paz.